Três minhocas, né? Uhum. Mário Cortella. Quando eu era medeiro, quando eu era medeiro. Ué, mané. Como bota... é que dá rando, ó? Bota três minhocas aí, viado. É, três só, pai. Foi mal. Isso. Bota três minhocas e dá red aí. Aí. Minhas três abençoadas logo ali. Dá red aí. Isso aí. Se você quiser dar pronto também? Calma aí, mano. Aí, ó. Seba não. Tá ficando mandando os outros, é leão. Ó, vai nessa fase aqui mesmo. Aberto, hein? Ah, pô, quer que resetão? Não, não, tá bom. Tá botando valendo dinheiro. Valendo brownie, hein? Esse aqui é valendo brownie, velho. Quem ganhar, ganha três brownie. Brownie, comida. Ih, esse tem o bode, mané. Vocês estão fodidos. Tem bode? Como é que sabe? Duas semaninhas eu tô aí. Esse já, né? Duas semaninhas. Não, semaninha, tu vai vir de caravana, tu não conta. Duas semaninhas. Bota três minhocas, CK! A minhoca, CK! A minhoca, CK! Ó, sem seba, hein? Ó o sapo lá atrás. Ah, já comecei, já sou o primeiro. Começou sebando, viado. Bora, Moreno. Moreno mesmo. Aí, aperta o botãozinho do lado aí, Moreno. Caralho, esse tem vários bagulhos, rapaziada. Porra, meia, 3D é ruimzão, pô. Esse tem o dedo perebento, porra. Esse aí já é o teu normal. Traz só o dedo, o perebento tá aqui. Ó o maluco. Boa, paizão. Se estourou aí. Isso bem. Ô, Moreno. Não aplica esse cara. Porra, mas os caras estão do outro lado. Mamo caralho, qual foi? Ah, tem 2.000 junto. Pô, agora fudeu. Será que eu consigo empurrar ele? Não vai conseguir não, pai. Já tá conseguindo não, pai. Vai não, né? Vai não. Vai não. Covarde. Vou não, né, pai? Covarde. Vou não, né, pai? Aí. Vai tomar, vai tomar. Caramba, dá covardia, mano. É ruim eu tomar, hein? Jogo pra caralho isso aqui, rapaz. Aí, deu tempo certinho o tamanho. É igual Gambaldi esse jogo, primeiro Gambaldi. Jogo muito isso aqui, rapaz. Primeiro de muitos. Terraria com um monte de Terraria, galera. Pelo amor de Deus. Pelo amor, que Terraria, rapaziada. Vocês são crianças. Vambora, hein. Como que dá mortal pra trás? Pulo duplo. Bog B. Que é Bog B? Fora na mente Terraria. Eu louco. Referência de... 12 anos. Pulou um pixel, cara. Realmente são atores. Realmente são atores. Ih, vai teleportar? Ué, onde é que eu tô? Pô, velho, dá pra usar uma furadeira, viado. Pô, você só quer uma... Aí eu venho aqui, tu vai nascer do meu lado, vou dar porra, porra, tá dando tua cabeça, viado. Caralho, não tem maldade nenhuma, viado. Maldade que fizeram comigo, olha onde me jogaram. Mas eu tá com dois... Olha o mama aí, não. Seu mama vários. Seu mama vários do Scooby-Doo. Caralho. Seu mama... Caralho, Scooby-Doo matou a gente ontem. O Emílio mama vários. Putz, só uma jetpack. A maior dumbo. Boa, paizão, aí, ó. Boa, paizão. Aí é o planador. Aí é o planador, aí. Olha aí, ó. O planador aí, galera. Meu amigo. Tomara que seja eu agora. Vai ser. Eu aqui embaixo ou aqui em cima? Porra, boa. Aqui, ó, aqui a gente escolhe as armas, galera, pra quem não conhece, ó. E você vai desmontando o cenário com, a, com as armas. Só que tem que ser barra. Não tem o que eu queria. Aí tem um vento aqui no canto, mas tá sem vento. Calma, Vinicinho. Calma, caralho, velho. Calma, não precisa tentar pegar os dois, não. Para de ser guloso. Ah, é? Sendo guloso aí, pai. Ah, ele quer mamar, né? Não, faz isso não. Vai tomar no cu. Aí me fudi. Paguei com a vida. Tirou o meu. Quase estourei o outro. Tirou o meu, pai. Fiquei. Foi mal, galera. Foi mal. Arranca a bosta, 224. Me seguiu, valeu. Vai. Pô, arranca minha rampa. Estou quietinho, pai. Arranca minha botinha, não. Porra, Comet, vamos jogar essa porra, baixa aí, viado. Que desinstala, mano, vou ganhar essa porra. Joguei pra caralho. Bob B. Olha lá, jogando poder, ó. Jogou o quê, viado? Eu não sei, Bob B, não sei que porra é essa. Faz o que tu sabe, mano, inventa não, mano. Ó. Oh.
Tá valendo bagulho aqui, tá jogando. Porra, é kill 26, né? Não é, pai? Deixa ele, valendo. Caralho, aí boa, rapaz. Aí foi inteligente. Aí foi. Caputirico, ele se matou. Viado, eu apertei setinha pra trás, que ele foi pra frente. Boa, rapaz. Cometeu sepulcro. Viado. Doutora e outra, Brito, vem aí. Pô, velho, vocês estão. Cadê o outro? Onde que. Ah, o Renatinho aqui, velho. Esse Renatinho tá só a cabeça. Vai, Moreno. Tá com 30 de vida, não fez nada. Ó, um viado fazendo merda. Porra, Moreno. Caralho. Por que ele pulou pra frente, viado? Tem que virar pra outro lado. Só isso de dano também. Pô, mas aí tá. Pô, acho que é tudo. Olha o CK! Olha o CK! Olha lá! Dá um aleluia nele! Não! O pior que tu não dá vai cair! Aleluia nele! Dá aleluia! É aleluia que tu quer? Então, aleluia que tu vai! Faz isso não, CK! Faz isso não, CK! Não, vou te dar um porretadão! Faz isso não, CK! Vamos aí, viado! Ah, não, o maluco do meu lado, ah, aí, você... quer me fuder, é, pai. Mas... tem que fazer aí. Não dá pra jogar cadeira nas outras minhocas, não, tá na moda. Qual é? Ih, tem outro lá em cima, não vi, viado. Pô, faltou só o choque aqui, mano. Tá doente, pô. Graças a Deus. Que porra de doença é essa que só passa depois das 8 horas da noite? Tava jogando com a gente o dia todo, mano. Pude, vai voar pra onde, pai? Caralho. Isso aqui é pra baixo, né? Caralho, é. Tem Blowtorch aí. Blowtorch é o... Não é isso aí não, pai. Blowtorch. Ah, que tá beleza. Mas ela usa um turno, então cuidado. Então tu não se expõe muito. Aí mexe com a setinha pra tu escolher a direção. Aí. Não, só vou redinho, tá bom. Também tá bom. Também tá bom aqui. Não fala muito também não. Caputino! Cara, o maluco é covarde mesmo. Foi se esconder. É, pô. Caralho, Moreno, tá covarde. Ah, tem outros pra jogar. É que você não viu o pai ainda. Não viu o urso. Olha o outro. Pula. Quem pular lá embaixo lá vai se fuder, velho. O gordinho que cai pra lá. 10 milhões de minas do Worms doa 10 reais. Você não pula aqui, Renato. Vai se estourar, ó. Olha lá, ó. Se fudeu. Aí a ganância é foda, mano. Pula aqui, Renato. Se fudeu. O cara já ficou vivo ainda, mas que ódio. Mas tu deu muito mole, mano. Agora vou ter que te arrebentar, velho. Vou ser estourado agora. Já tem fudido. Mas só tem um boneco que os caras querem me... Calma, pai. Tu não viu nada aí. Esse jogo aqui é uma covarde. Na pistola, pai. Calma aí, vagabundo. Chora não que um vai matar o outro. Mas é ruim, pai. Vai matar modo lento ainda. É dois tiros? Ah, mano, que isso. É. Será que vai dar como? Vai não, pai. Vai tomar no cu! Atirei no meu próprio pau! Já deixou a bola na frente. Quer matar os dois, viado. Vamos secar. Eu me fudi, mano. Caralho, mas vai levar dois por um, mano. Ele vai se matar também, olha lá. Ele nem pra sair do buraco, velho. Ficou lá, ó. Desgraçado. Aí, ó. Fala aí, Bocudo. Fala aí, Bocudo. Boa. Boa, CK. Agora só tem tu, mané. Caralho, agora o jogo ficou. Esse é o Worms... Evolution. Vai errar, pai. Não vai errar, não. Tem como não. Vai errar, pai. Não tem errado aí, não, hein. Já errou, pai. Só pra garantir. Covarde. Bicho, quando é covarde. Ah, Miles Morales é pica. Pô, eu jogo muito isso aqui, rapaz. Ah, quer ser bar, filho. Não sabe fazer o feijão com a mão. Não sabe jogar sem ser bar, não, é. Tem que fazer gracinha. Então toma então, filho da puta. O cara quer virar corte todos os dias. Morrer também, mas tu vai morrer. Morrer tu, viado. Vou deixar meu nome na história também.
Agora é X1, cara. Agora é tu, pai. Agora vamos. Falei que ia fazer, falei que ia gozar da cara dele. Pai de calcinha, valeu, pai. Pô, mano, eu vou aprender a botar song request, mano, pra poder botar na live sem botar o VOD. 15 anos de Twitch, o cara não botar sem fazer, sem fuder o VOD, pô. Essas horas é sempre, nessas horas é engraçado. Fura aí, cavuca aí, pai. Porra, é covarde mesmo, vai se esconder embaixo da terra. Porra, viado, caralho. Vou pra lá ainda, pra ficar perto aqui. Pô, tem que fazer não, pai. Eu vou dar TP. Tô bobo. Dá TP, ó. Tá jogando, tá uma dota ele. Eu vou te buscar, pai. Vou te buscar. Fica aí, gente. Não, fica aí, tá de boa, tá de boa. Fica aí. O quê? Qual é o vento? É o vento, viado. Tem vento, viado. Agora tem qual é, vento, viado? Tem vento, viado. Qual é, viado? O vento, vento. Olha o vento. Coé, velho. Ah, o vento me fudeu, viado. O vento me fudeu, mano. Calma aí. E agora? Que agora? Que isso? Oh, só ele que joga? É, pois não, né? O que tá azul dá pra usar mais de uma vez. E não chora não, vagabunda. Olha. Não chora não que eu vou te zoar. Na próxima tu vai sentir. Ah, olha! Na próxima tu vai sentir. Olha. Tu vai sentir, filho. Sabe por quê? Eu sou demônio, cara. Eu sou ruim. Eu não tem pôr de coisa, não. Precisava disso, não. Caputino. Bora, pai. Viado, e agora? Faz teu furinho aí. Agora eu vou furir. Faz teu furinho aí, furinho em chão. O bicho é chorão, mano. Aí? Boa, pai. Vou te dar uma paulada só. Vai parar lá embaixo. Porra, viado. Caputino. Caputino. Porra, aí tu se entregou pra mim, pai. A boca, porra. Ah. Ué, porra, viado. Você não tem malícia. Que nada, eu só falei, ah. Volta. Cala a boca. Toma. É, gordinho, tu se fudeu. Mas não, o combinado não sai caro, caralho. Eu tenho 29 de dano de fazer, mas, moleque. Aí, essa porra tá valendo. Que isso, olha, mano. Pode me pagar no Brownie 2, 1,5 de cara. Que isso, mano. Tomar no cu. Se não é minhoca, se é um assassino. É, mas eu só pago você comer os dois de vez, velho. Eu como. Como é que muda o nome da minhoca? Não é não. Não é não. Não é não. Você? Ah. Foi de ontem. Caralho, ontem foi. Bora, bora, bora. Bora, vambora, vambora. Vambora, vambora, vambora. Quem tá aqui? Eu sou qual? E eu? Qual que eu sou? Eu sou vermelho? Eu sou vermelho. Caramba, é 90, 70 segundos pra decidir, é muito bom. Oh! Botei 90. Ah, não. Toma. Que isso, cara. Começou a semana. Eu jogou errado, velho. Quer jogar pra mim? Pulou ainda. Porra, quer jogar pra mim? Quero. Quer jogar pra mim? Pô, parece até que você comprou o jogo pra mim. Que isso. Passa uma aí, cara. Passa uma aí, cara. Gordinho, cebola. Quem é esse próximo aí, cara, mano? Tá bom, ele mesmo, tá muito abusadinho. Péssimo aí, cara. Péssimo aí. Ah, mano. Começou. Ih, vai voar. Vai voar, gordinho. Faz o pique. É voar. Tá morrendo, pai. Toma. Minha saudade. Vou aí comer. É muita covardia que faz comigo. Boa. Ah, aí. Caixa de moeda do lado do vagabundo. É que os 3 mil tá lá em cima. Próximo aí, Cobra. Moreno aí, ó. Vai, mano. Isso que é pica, ó. Meu teclado parou de funcionar. Ah, tá tudo bem. Seba não, mulher. Não seba não, mulher. Não, não, não. Vai. Bora, mano. Bora, Moreno. Parou. Calma, Moreno. Parou de funcionar o bagulho aqui, pô. Ai, fudido. Aí. Porra, não tem compaixão nenhuma mesmo.
Bora, bora, os caras tá saindo da live, bora, cara. Bora, cara. Não consigo fazer nada, viado. Renato, o cara tá desligando a live aqui, viado. Tá tirando view. Tira e coloca, mano. Ixi. Bora, Ixi. Cara. Ah, não consigo nem dar pausa no bagulho. Renato, tira e coloca então lá, Joy. Ah, saiu, saiu. Oi? Pessoal saindo aqui da live. É notebook? Mano. É sim, tem quatro saídas. Bora, Renato. Dá uma porrada no teclado. Calma aí, pai. Tá me dando. Tá semana. Tá semana dando agonia. Já, pai. Tá dando ansiedade já, pai. É, pai. Tá batendo errado aí, pai. Tá ficando sido de perseguição. Não. Mas desligou. Não consigo fazer nada, viado. Desligou? Ô bichinho cebão. Aí, até travou. E outro que a série não botou 90 segundos pros bichos jogar. Ai, nada, né? Virou de lado. Aí, deixa. Cachorro, ah, não! Fica cachorro. Nem fudeu, velho. Nem fudeu. Mas tá mexendo. Tá... Cara, esse do cara não roda worm, velho. Vou tomar um cu. Quebrou, viado, o programa. Vai, gordinho. Me chama de volta aí, gordinho. Tem como? Paizão. Acho que não, só na próxima. Ah, é? Então vou sair. O teclado voltou? Voltou. Acabou no lance, hein, mano. Moremos pro nada. White boy. Aí, agora apareceu. Que loucura. Ai, que badalo. Ai, que badalo. É, bater em cara de chapéu é esculacho, tá? Fala, Jesus voltou. Diablesse, falou mesmo. Diablesse. Ô, Mamarrino. Mamarrino gostou. Ô, viado, colocou o bagulho do lado do Magal ali pra não estourar. Magalzão, fala, Filipinho, tranquilinho. Dança, Magalzão. Grande Felipe Torre, te amo, paizão. E aí, Renato, mano? Vai. Muita calma, Renato. Muita calma, Renato. É, paizão, tu se fudeu. Tu se fudeu. Renato, Renato. Moleque, essa torreta tá na minha cara, velho. Cara do Magal. Vai que andar, viado. Se tu pular, tá fugido. Lá, me senti, foi boa, foi divertida pra caralho, mano. Magal, dança pra nós aí, Magal. Vai, gordinho, seba não. Comet. Quem é o filho da puta que tá jogando agora? Passa meio, Comet. É eu, tô pensando aqui o que eu faço. Porra, tenho nada. Pô, e agora? Não dá pra. Porra! Pula aí, pai! Ficou bom, eu vou pra cá. Vou pra bagunça. Ô, viado, tu não sabe usar nada, viado, você essa porra aí. Caralho. Ali. Porra, viado, bicho é peidão. Tem recurso não, viado. Aí, é mal, plantei mano. A semente da dúvida. Aí, ó. Viado sem vida. Agora que eu vi. Vai fazer merda, moreno. Caralho, graças quase. Graças a Deus. Jogou muito, velho. Mas fudeu. Caralho! Mata, viado. Não! Moleque, eu esqueci que tinha essa porra aqui. Ah, mano, você bugou o bagulho, viado. Agora tu vai morrer, viado. Agora toma aí, viado. Vai conhecer teu criador. Agora tu vai ver Deus de pertinho. Agora tu vai conhecer teu criador, pai. Vai pra pista VIP do céu, filhão. Ué? Ah. Mas aí. Ah. Aí, mas... aí a merda aí. Agora tu toma. Vai pro inferno, piranha. Tá segurando aí, ó. E aí, joga de aí, bagão. Agora é o viado sem ter. Viado sem ter. Viado sem ter. Ah, não é não. É outro, é outro. É outro. É outro. Isso aqui é outra coisa, viado. Isso aqui é outra coisa. Ah, seca. Minha, fica gordinha, velho.
Caralho, soltou. Tô jogando só granada agora. Que isso, pai? Caralho. Um pouquinho mais de força, tu matava tu mesmo. Galera, o macete é juntar em um. Junta, rapaziada. Ah. Ele vai fazer o dele, né? Vai fazer o corte, ó. Ó, o gordinho. Gordinho dos cortes. Agora é da hora, Peter Jordan. Rapaziada, rapaziada. Ô, não cava pro inferno, viado. Ai, soltou o diabo da Tasmânia. Ué. Boa, paizão. Jogou boa, paizão. Caralho, é, jogou pra caralho. Boa, Gordinho. Meu caralho, Gordinho. Jogou pra caralho. Vai sobrar pra mim agora, quer ver? Isso, ó. Vai ser pra ele mesmo. Carbo instantâneo. Carbo instantâneo. Só desgude. Ué. Meu caralho. Boa, piranha. Sorte que não foi para na... Ainda tive pena ainda, que fui parar na porra da mina lá. Ah, isso foi bom pra mim. Foi bom, pra foi bom sim, ficou aí com a bunda toda fudida aí na água aí. Aí, isso aí foi bom pra maconheiro mim. Sem M. Maconheiro sem M é pica. Porra. Heads up, man. Tichu. Bebe água aí, paizão. Caralho, jogou muito, velho. Oh, deu 15 de dano. Oh. Vai jogar desse jeito. Melhor ir dormir logo. Melhor tomar Dramin e dormir logo. Mario Sérgio, corta eu não. Quando é que é menino? O Gugu tá muito alto, pai. Calma aí. Vai fazer escada pra mim. Ah, mano. Mas... Pô, cara, tu não tá nem tentando, viado. Tô não, sua bicha. Tem que porra, parar. Aperta o teu negocinho de corda lá, vai pendurando, porra. Pô, mó difícil, você precisa fazer isso não, você precisa fazer isso não, pô. Ah, putz, só se... Ah... Só se limita, moreno. Só arruma desculpa pros teus fracassos. Vai ser bar? Na minha vez ninguém teve pena. Vai carbonizar de chocolate. Vai carbonizar o amigo, pai? É requinte de crueldade esse bagulho aí, pai. Aí, paizão. Eu tomei um tapa na cara indo pra prender o meu lugar. Caralho, viado. Aí, paguei com a vida. Pagou com a vida. Caralho, viado. Porra, o Gugu caiu. Quem derrubou o Gugu, galera? Balançaram a escada. Vamos balançar a escada. Gugu, o cara na frente, viado. Para de balançar as caras! Vai, mamãe, viado! E aí, mano? Vai, do teclado! Vai, do teclado! Porrada no Magal! Meu sonho era dar uma porrada no Magal! Oh, viado sem ver aqui, ó! Se afogando! Acabei de ganhar conquista, passar 5 turnos dentro da água! Porra! Tomando, vai! Vem, viadinho, sem ver. Próximo aí, cara. Ih! Próximo aí, cara. Vai fazer alguém descer, mano. O Arms WD. Joguei com o moleque do WD, mas é meio estranho, mano. O WD tem um monte de veículo. Aí, ó, como é do. Boa, paizão! Boa! Se fudeu. Excelente, mano, excelente. Eu vou ganhar esse aqui ainda. Vai ganhar um peru. Vai ganhar peru. Tá brincadeirinha aqui que te rendeu aí, ó, seu merda. Ah, velho, para de ser covarde. Faz não. Faz não, né? Não, faz não. Tá bom. Vai soltar o cabrito mesmo. Soltou o cabrito. Fica tu aí. Tu e Deus. Deixa os homens jogar agora. É muita covardia mesmo. Ai, caralho. Renato, tô torcendo pra você, Renato.
Acabo com ele, Renato. Acabo com ele, Renato. Caralho, pai. Só isso, né? Porra, matou no soco, pai. Demais, pai. Você queria requinte de crueldade, pai? Caralho. Eu tô mordido, mano. Tô mordido com ele. Precisava ser barco, sem celular, né? Sem internet, sem TikTok. Apenas jovens se divertindo, pô. Porra. Caralho, agora é pra buscar um amigo. Caralho. Precisa ser barão, gordinho. Não tem que ser barão, filho. Quer que tá guardado. Oi. Olha, Lilian. Gordinho. Sabe escalar, né? Tá brigado com a mulher. Vai buscar em casa. Olha aí, bicho. Não, é assim também não. Vai arrumar ali mesmo, pô. Gordinho é presepiro. Cadê? O bicho vem do outro lado do mapa só pra fazer maldade. Só pra zoomear. Vem do outro lado do mapa só pra fazer maldade, velho. Só pra gostar, mané. Era pra fazer pior e eu vou fazer pior. Aí, cabritinha esculacha. Aí, esculacha que o Lula tá fazendo com a gente. Era pra fazer mais. Vai, mano. Arma instantânea. Vai, Renato. Vai, Renato. Vai, Renato. Ué, vai. Vinicius, se os dois mods que estão jogando com você fossem animais, quais animais seria? Viado. Ele quer ser viado. Ué, mano, joga isso aí não, mano. Joga isso aí não, pai. Ué, caralho aí. Porra, mané, queimou meu cu, viado. Porra, gordinho. Fazer faz direito. Caralho, porra. Caralho, foda. Quer fazer faz direito, se eu sobreviver. Porra, viado, já vi que vou me zoar. Eu posso mudar de animal? Eu mudei de ideia. Vocês querem ser o viado, mas não. Porra, vou ter que buscar o cara, mano. Lá vai aí com a cordinha deles. Porra, não posso mais não. Não, só contar teu fato aí, ó. Vai ele com a cordinha dele. Aí, ó. Olha. Olha o que, pai? Olha aí. Olha o que, mano? Hoje eu tô usando o que tem no jogo, pai. Olha aí. Ai, não precisava disso não, mano. Aí, não precisava disso não. Cara, assistência minha ainda. Mano, tomar no cu, velho. Na bomba é game. No beisebol é melhor, velho. Renato, você acerta daí, tá? Acerta mesmo, velho. E dá mais dano quando pega de longe. Você acerta daí, Renato. Acerta, eu confio. Você acerta daí, Renato. Acerta, pô. Essa é minha saideira, viado. Passar em frente. Esse. É, passar em frente essa cumbuca aí, que vai se fuder. Vai. Te virou isso aí, né? Te virou isso aqui dentro. Vinicinho, você acerta daí, hein? Acerta daí. Você acerta daí. Fala perder a rotina, eu vou tentar mirar daqui. Yes, sir. Eu vou sair daqui porque tá com buraco, né? É, você que sabe. Porra, aí, caralho. Hoje tá mole. O que você quer tá mole? Tá abusado, hein? Tô não, pai. Tive infância boa. Vou lançar daqui, hein? Vou lançar daqui, quatão. Aí, porra, aí. Ai, gordinho. Vai fazer isso aí. Agora se esconde, você agora se esconde. Agora fodeu, velho. Se esconde, não. Mano, uai, é pica. Chamei a atenção pra fazer isso aí. Chamei a atenção de todo mundo pra fazer essa merda aqui. Renato, acerta daí. Renato. Pô, o cara tá nessa. Vai, mano. Vai, eu respeitei, mano. Eu trato de cavaleiro, vai, pô. Acerta daí, mano. Só acerta daí, o vento tá a teu favor, velho. Dá pra tirar o zoom nos outros escuro do mouse? Eu sei, pô, não fiz esse problema não. Eu jogo no controle. Não fez problema não, eu mirei errado mesmo. Jorge. Passa em frente aí, pai. Tá uma uva. Ih, pegou. Caralho, pegou. Puta que pariu.
Mirinha tá de chiclete, hein, Renatinho? Boa, viado, tá de chiclete. Precisa alter ligado, cara. Usa aí, pai. Usa aí, viado. Usa aí, Gui. Boa, não, pai. É isso que a gente se tornou mesmo. Então toma aí, cara. Caralho! Moleque, aí. Essa aí. Caralho! Moleque, arrancou teu boné, viado. Puta. Porra. Se pega, eu viado. Meu chapéu, mano. Caralho. Puta que pariu, mano. Vai, vai se tem homem. Seba aí, gordinho. Pô, mas essa aí a gente não combinou não, viado. Essa aí tu tirou do teu arsenal, essa aí. Essa daí foi... Pô, combinado era esse não, viado. Tá sujando a tua honra aí. Certo daí, cara. Vai, rapaz. Acaba isso aí, tá dando vontade de cagar. Renato, mas que demora mais 15 minutos. Ah, não, viado. Tá sem aí, vento. Tá sem vento, mano. Caralho. E agora? Vou ter que pegar do cara. Tem que fazer lá o cara. Tem como ir pra aí não, pai. Tá foda. E sim. O robôzinho tá na frente. Ah, é? Usa o teleporte aí, gordinho. Teleporta aí, gordinho. Teleporta aí, pai. Daí vai pegar não. Vai ficar quicando, ó. Toma, viado. Caralho, matou, mano. Caralho, piranha, mano. Com essa eu me despeço. Boa noite, senhor. Valeu, pai. Você quer jogar um parinho aí, meu jogo, Teteu? Tá bom, vamos. Tá bom, porra, jogou muito, hein, viado. Ainda bem que não foi valendo nada. Filho da puta aí. Bota no canal de corte lá, ó, viado. Virei corte. Porra, valeu, mano. Tamo junto. Obrigado valeu, aí, hoje aí, ontem aí. Porra.